Fala, rapaziada, então hoje a gente vai conhecer um pouco aí do professor, né? Professor aí que também ganhou um espaço bem legal na Miguel Série, tá fazendo sucesso com as suas frases de efeito aí. Professor também teve uma passagem aí com a Shirley, né? Um desencontro amoroso que balançou um pouco ele. Mas então agora a gente vai conhecer melhor aí o professor, a intimidade do professor, para vocês conhecer melhor também aí sobre esse personagem. Vamos chegar na casa dele aqui. Invadir. Dá licença. Excuse me. É outro idioma aqui. Com licença. Tá lendo um livro aí, ó. Sejam bem-vindos. Enfim, vocês chegaram. Respire fundo, sorria. Deixe seus problemas do lado de lá. Receba o melhor que o mundo tem para lhe oferecer. Afinal de contas, você merece. Entre e sinta-se em casa. Isso, aí, professor. Tava já treinando uma frase nova, professor. Sempre, né, rapaz? Treinando uma frase nova aí. Recepção, hein, professor? É isso aí, o cara assim, ó. Dá pra ver os livros aí, do olha aí. Professor aí, ó. E é de verdade, hein? Não, filho, é. Tá aí, né, cara? É isso aí, vamos fazer uma resenha. Galera aí gosta muito de ti, né, cara? Coisa boa, né, cara, escutar isso aí, a gente sempre fica feliz, né? Não, já lembra que o antes do da Miguel Série, tu participava nos primeiros vídeos, daí tu acabou dando uma saída, sim, mas saiu por conta de trabalho e tal, né? E a galera, né, pedia, pô, traz o professor de volta, traz o professor de volta. E o professor voltou pro canal agora pra ficar, né? Pra ficar, Deus quiser. É, ficar aí. E enraizou aí, então tá bem legal. Então a gente vai fazer essa resenha com o professor, o Carlos César de Oliveira. Isso aí. Carlos César de Oliveira. De Moura de Oliveira. Carlos César de Moura de Oliveira. De Oliveira. Isso aí. Então isso aí, vamos fazer. Pô, tem um intruso aí, cara. Só pra... Obrigado. Tá na época do... Boa. Quem que é esse aqui, professor? Isso aí tava aí na rua pedindo esmola aí, daí a gente adotou. Papai é muito querido, né? Sabe, gosta de ajudar as pessoas. A gente acabou adotando. Ah, tá. Tá aí. Então, goleiro, antes de começar aqui nossa resenha, né, falando sobre o professor, falando sobre a segunda parte aí, a segunda temporada aí da minha série, eu tenho um pensamento aqui pra galera. Se queremos progredir, não devemos repetir a história, mas fazer uma história nova. É isso, né, que a gente... É isso aí, né? Fazer a história nova, né? Tá agora, tudo dito nas palavras ali, tá tudo... A segunda temporada, né, da Mega Série, fazer, né? Isso aí. Então isso aí, então aqui com o professor, já segue o professor aqui nas redes sociais. Vamos voltar lá nos primórdios, né? Como a gente se conheceu. Né? A gente se conheceu, acho que foi no futebol. É, futebol, colégio. É, através dos... Eu vim morar aqui no bairro do professor, né? Aí eu jogava com o Didi. Não sei se eu jogava com o Didi ou o Didi jogava comigo. Acho que ele jogava comigo, né? Porque eu sou o melhor, né? É, com certeza. É, o Didi jogava comigo e via jogar, né? Que também se gravar em cima do Didi, coitado. É. Muito enfim, abaixo, né? É, e um cara que sem panturrilha aí não dá, né? A eterna promessa, né? E, rapaziada, aí depois a gente fez nossa amizade, né? E, de verdade, o professor foi meu professor, o treinador, né? Treinador. A gente jogou no time do Interbairros, do Racing. Do Racing. Né? Foi meu professor. Naquela época que tu jogava ainda como goleiro, né? Eu jogava no gol. É a época que eu jogava no gol lá, faz tempo, né? Faz tempo. Eu era magrinho. Era magrinho ainda. Era, eu vou, então show, né? Porque eu tô acima do peso agora, que quer dizer que eu não jogo, né? Eu jogo mais do que aquela vez, né? Só que agora faço a parede, faço gol, enfim. Agora tu sabe os atalhos. É, não vou ficar falando aqui que eu gosto de ser humilde, né? Não vou ficar falando que eu sou bom, que eu sou diferente, que eu jogo demais aí, né? Então tu foi meu treinador de verdade. Sim. E depois tu treinou alguns outros times? Na verdade, cara, o Racing foi o meu time principal, né? Eu tinha treinado o primeiro time principal do Racing, né, no Interbairros. E depois eu assumi a gurizadinha do juvenil ali e tal, que queria entrar pro time principal. Sim. Daí... Treinou a base. É, foi só nessa base mesmo. Eu peguei uma vez ali na gralha, assim, mas era só mais como auxiliar mesmo. Sim. Daí no time de empresa e tal, como o SESI. SESI, né?
Então, mas era só mais pra resenha mesmo. Show. Mas além do professor do futebol, também tem um outro dom aí que é cantar, né? Opa, aí a gente destaca, né, pai? Professor aí, né? Aí a gente engana bastante, né, cara? Tem churrasquinho, tem um violão, a gente tá lá. Já, dá uma palhinha de alguma música. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira. Um vestido velho cheio de poeira. Ah, louco, cara, essas músicas aí já me dá uma saudade. Calma. Tá louco isso? É linda essas músicas. É linda, né? Ainda mais se é modão, a gente. Essas raízes aí é. Meu bagulho pra mim. Água. É, muito emocionante essas músicas. O que é que tu esse cara aí, pô, cara? Ele tava aí. Mas já dizia aquele velho conhecido ditado. Levamos um tiro sempre que agimos no... No campo. Vai ter que fazer de novo. Sem água. Vai. Com água. Sem água. Eu não lembro se era da emoção, era do campo da emoção. Era no campo da emoção. Tem uma frase que muito lembra pra minha vida, assim, que eu levo pra minha vida, que levamos um tiro sempre que agimos no campo da emoção. É verdade, é bem emocionante, né, professor? Professor, e questão do sentimento, coração, tu que é um cara poeta, pô, o cara é treinador, cantor e ainda filósofo, mulherada se joga nos seus pés. Sabe que, graças a Deus, eu sempre fui um cara muito iluminado desse lado do romance, do amor. Então, pra mim, o coração tá sempre tranquilo, sempre desapegado e, né, focado mais em mim do que na... Que isso, hein, professor? O meu também, na frente do gol, é tranquilo, tranquilidade. Né? Tranquilidade, aquela coração quase para. Então, pra mulherada que tá assistindo aí, o professor tá solteiro. Tamo aí, né? É, então quem quiser um filósofo, já acorda ouvindo uma frase, né? Musiquinha no ouvidinho. Tá? Ah, é, né? Que o pai isso, canta, hein? O pai canta. É, o pai dá show, né? Professor, então a galera gostou muito dessa nova fase do professor filósofo, né? Dessas frases aí da série, encaixou muito bem, né? Então a galera quer saber. É. Então quando a gente começou a escrever o roteiro dessa segunda parte, pós-pandemia, né? Quem deu a ideia foi o Ramone Machado, cara, que é o cara que também nos ajuda aí nos roteiros, né, da Miguel Série. Quem faz os roteiros aí é eu, o Didi e o Ramone, né? Eles, pô, a gente precisa criar uma identificação pro professor. E como roda muito a série, vai para um lado, vai para o outro, às vezes fica focado eu e o Didi jogar, e daí a gente falou, a gente precisa criar uma coisa pro professor, né? E aí veio a ideia de fazer as frases, né? Caiu como uma luva, né? Ah, tá louco. Foi na hora que eu dei a primeira frase, já começou o pessoal a comentar muito, né? Sim. Ah, esse parte do professor sendo filósofo, com essas frases de efeito e tal. É. Isso aí veio muito, muito bem, veio a calhar, assim, bem pro público lembrar mais do professor. E criou, e enraizou muito rápido, sim, né? Uhum. Criou a característica, então, a gente está precisando de uma característica do professor, não ficar só ali de treinador e tal, porque às vezes, de repente, em alguns momentos não ia aparecer muito, né? Sim. E daí, cara, eu particularmente, eu gosto muito de ti atuando. Sim. E pra galera, muito... Obrigado. A galera pede muito bem. Pô, os caras são ator de verdade? Né? Acho que o legal disso é que ninguém é ator profissional, né? Verdade. Ninguém é ator. Quando eu te convidei o Didi, convidei o Paulinho, tudo de uma amizade já lá de 2002, 2003, por aí, né? É. Uma coisa também, quando eu vim pro bairro, eu te conheci, professor... Fortão trabalhava de segurança, né? Trabalhava de segurança, verdade. Trabalhava de segurança, é. Não, e era mais filhinho, né? É, nossa senhora, é. 40 quilos mais fino. Não, e eu me lembro que eu passava de olho, estava ele bem bravo na esquina ali, né? Isso aí, não dá pra meter a mão, né? Só careta. Não dá pra meter a mão, professor, era segurança. Então, o negócio que a galera manda também muito é a questão da amizade, né? Você fala, pô, dá pra ver que vocês são muito amigos, né? Então, eu acho que é isso que é legal, né? Sim. Tem dentro do nosso grupo do WhatsApp ali da Miguel Série, a gente se cobra e se puxa, mas acho que a amizade sempre ficou acima de tudo, né? A gente não é só o profissional, enfim, a gente tem a nossa amizade aí de anos, né, cara? É. Então, a gente se conhece de verdade, né, sabe mais ou menos o que cada um gosta,
entendeu? O que cada um faz, né? Então, é por isso que fica tão natural, fica bom a gente estar junto, assim, gravando e tal. É, e fica fácil de trabalhar, né? Sim. Então, a galera curtiu muito esse lance das frases, e a galera curtiu muito... Eu acho também que eu falei uma ideia com o Marco lá, que é essa questão de ninguém ser ator profissional. Claro que a gente também vai se especializando, né? A gente, agora, conforme vai passando, vai crescendo, a gente dá uma estudada, né? Vai buscando. Não, e as críticas que a gente recebe aí ajuda muito, né? A gente mudar o jeito de fazer as coisas, de falar, exportar e tal. Às vezes o cara fazia era travadão, assim. Hoje o cara já se solta mais, né? Pega lá nos primeiros vídeos, então, nossa, que todo mundo se soltou, né? Então a galera é muito, pô, o cara é ator mesmo. Eu, como te falei, eu gosto muito do jeito que tu atua, as expressões, é muito natural. Mas que esse nosso jeito, já da amizade, do natural, isso é um negócio bem orgânico, né? Sim. Acho que é o que dá o tchan pro negócio, né? Verdade. Que fica aquele negócio saudável, aquele negócio simples. Nada forçado, e, né? É, isso aí, não fica bem natural mesmo. Não fica nada forçado. Já pegando o gancho, né, cara? Se precisa forçar, é porque não é do seu tamanho. Isso serve para anéis, sapatos, amizades, profissão e relacionamentos. Não, é isso aí, né? Bem, um negócio bem natural, né, professor? Tudo natural, né? E o professor, além da Miguel Série que já apareceu nos vídeos, né? Mas a galera acha que a gente vive numa vida de glamour, né? Que tal. Muito enganado. Professor, conta um pouco aí o que é o professor, o Carlos César Moura de Oliveira, né? O que tu é por trás das câmeras aí, que isso que é o legal, que agora nessa pausa da segunda... Ai, ai... Essa pausa da segunda... Da primeira temporada pra segunda. Essa pausa da primeira temporada pra segunda temporada, né, a gente vai fazer as entrevistas e conhecer um pouco mais de cada um pra galera ver, né, e a galera gosta disso aí, né, verdade. Da verdade, de ver realmente como a gente... Como a gente é, né? Que às vezes na internet a galera cria muita coisa, né? Sim, não. É. O cara tá na mídia, ou no YouTube, enfim, tem alguns seguidores ali. Ah, não, você é rico. Esse aí não, sabe isso. Não, eles acham que a gente tem uma vida diferente. E é legal mostrar que não, cara. A gente é ser humano como qualquer um, tem a vida como qualquer um. O pessoal cria muita coisa que foge da realidade, né? Verdade. E a gente tá na luta aí. Então fala um pouquinho pra galera o que é o Cezão, né? O vulgo Cezão. Conhecer o Cezão. Rapaziada, então, eu tenho 35 anos, acabei de fazer. Eu moro numa cidade que é industrial, Caxias do Sul, né? Então o polo industrial aqui é muito grande. E desde que eu fiz meus 18 anos, além dos 2 anos que eu trabalhei como segurança, eu trabalho em metalúrgica. Sou um montador, trabalho em metalúrgica já faz uns 12 anos, para mais, acho que nisso. E hoje, atualmente, estou trabalhando numa empresa muito grande aqui de Caxias do Sul. E já trabalhamos na mesma também, já, né? Trabalhamos junto numa empresa muito famosa aqui de Caxias, para os bruxinhos. A Grale. Todo mundo. A produção aqui, o Will da produção aqui também já passou na Grale. O Didi já passou na Grale. O Paulinho. Oh, é. O Dodge. O Dodge passou na Grale? Passou. O Dodge passou na Grale. Eu e tu, o Will, o Didi, o Paulinho, o Mini. O Mini trabalhou na Grale e o Don Stone não, né? O Chitão não. Não, o Chitão não tá fazendo. Olha só, então, a Grale, que é uma empresa metalúrgica, revelando o talento. E quando nós trabalhávamos lá, nós dava vida, porque lá era a melhor empresa do mundo. Supostamente, né? Tinha os Miguel, né? Mas as gurias... Não, eu trabalhava, eu era esforçado. Até esse dia, no guarda-pola. Nas lembranças do Facebook, veio uma foto do Will atuando num teatro lá que a gente fez lá em Novo Hamburgo, lá da Grale e tal, ganhou um prêmiozão, rapaz. Tu participou do teatro? Não, só fui na torcida. Só na torcida. Então a Grale, então, de repente, alguém que é curioso que tá assistindo, que a gente tá fazendo um Senai, tu vai lá pra trabalhar no CNC ou na prensa e sai um ator, aí, ó. Um filósofo, um jogador, né? Olha aí, ó. O cara que acredita em si, meu, consegue fazer o que quiser, mano. Não tem, né? É só ter força de vontade. É, que nem eu sempre tive essa vontade de falar com o público, né? De mandar, passar uma mensagem pra galera, né? Não tinha noção que seria dessa forma. Graças a Deus, Deus abençoou. Então, uma coisa que eu sempre falo, que às vezes eu cobro no grupo e chamo a galera, é pelo talento de cada um, né? Sim. E também tu não imaginava, né? Sim. A mesma coisa o Didi e tal. E a gente foi trazendo. E o que eu acho muito legal, que muita gente pede, meu,
pô, os caras são atores de verdade, pô, e tal. Isso que é legal. Então, foi se descobrindo talentos que às vezes não sabia, né? É, verdade. Na verdade, sim, quando eu comecei com o Boleiro, a minha ideia era o quê? Vou ajudar meu brother que tá aí lutando e tal. Então, quanto eu puder ficar do lado dele aí, se ele precisar de mim, vamos fazer ele bombar, né, cara? Eu nunca imaginei que, de repente, ia ser uma parte fixa do e uma do peça boleiro, fundamental, no, né? No Boleiro, enfim. É. E, graças a Deus, aí deu certo. Estamos bem encaixados aí na série e no canal. E então, são peças fundamentais, né? Que hoje tudo ajuda para tudo funcionar, né? Então, do Boleiro... Hoje é difícil ver o Boleiro sem ter o professor do lado, ou sem ter o Didi do lado, que são os mais antigos, né? Sim. Que estão junto no canal. Então isso aí que é legal, né? Mas mesmo assim, ainda com o professor, a gente tem vários projetos aí, né? De fazer o nosso escritório, de fazer ter os nossos próprios estúdios para gravar, né? A gente está trabalhando para isso, mas estamos trabalhando bastante, mas ainda, além de gravar, participar das gravações, ainda o professor ainda também, né? Trabalha lá na empresa, né? Sai da empresa, vem, faz as gravações, né? Então, fim de semana tem para descansar, mas a gente grava. O professor tá aí, apoiando, sempre também. Sim. Então é legal a galera ver esse outro lado aí, né? Sim, sim, é. Ah, falando em trabalho, né? O trabalho vence jogos. Mas o trabalho em equipe vence campeonatos. É, isso aí, né? O time que joga junto, é isso aí, né? Isso aí. O trabalho em equipe vence campeonatos, né? Então o professor Cezeira aí também, pra galera conhecer um pouco melhor, o Carlos César, né? E a Shirley. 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 A galera quer saber, mexeu bastante com o coração do professor? Ah, né? Deu uma movimentada, né? E pra subir a temporada, será que a Shirley vai... Ah, tem que aparecer uma outra Shirley. Um outro amor. Aquela Shirley ali era perigosa. Será? Né? Aquela o presidente não dá, né? Não dá, cara. Vai furar o olho dos amigos, não dá, né? Não dá, né? Foi um pequeno deslize. Deslizezinho. Né? Sabe que todo humano erra, né? Então, eu errei também, mas... Passa, pessoal. Passa. Então, vamos ver pra segunda temporada se... O que vai acontecer, né? Tomara que venha coisas boas, né? Porque, pô, um cara filósofo, um cara professor aí, um cara cantor, né? É. Daí tem que mexer o coraçãozinho das meninas. Tem, né? Vamos cantar mais uma? Vamos? Mais uma. Qual que é? Vamos cantar o raizão, né? Raizão aí. Aquela que a gente canta geralmente quando tá no churrasco lá. Curando porrada. Como é que começa essa? Ah, tá. Amor. Amor, eu já tentei, mas não te esqueço. Com outra sou um homem infeliz. Eu já estou pagando um alto preço pra desfazer o mal que eu te fiz. Por isso não desligue o telefone, me dê mais uma chance de explicar. Te vendo conversar com outro homem, senti tanta vontade de brigar. Furando porrada, quebrando tudo, te rebaixando, ele defendendo, e o povo gritando. Mas eu fiz tudo, foi por amor. Olha essa, pois quem essa, ama é. Tanto, ciúme muito, transforma em pranto. Eu te confesso que não sou santo, mas me perdoe, por favor. Agora é um ápice, né? Vá, me chame de volta. Me dê uma chance de provar que me arrependi. Vá, diz que não importa, que já esqueceu, ainda quer viver só para mim. Que não me esqueceu, ainda quer viver só para mim. Olha, eita! Tem uma aqui, ó. Então era segurança, né? Uma bandinha que eu lembrei aqui, ó. Alô, segurança, vai na briga. Ouça que esse apaixonado diz. Essa aí é demais, meu pai. Amor tá dançando com outro. Alô, segurança. E outra, fizemos muita festa junto também, mas né? Tá louco, xerife Caltribar. Bom demais. Galera de Caxias aí. Cara, que fase boa foi essa do xerife, cara. Foi boa. Nossa, toda sexta-feira. Senhora, pai, era toda sexta-feira. Eu me lembro que eu trabalhava nessa firma que eu trabalho hoje, há, sei lá, 8, 9 anos atrás. Então eu trabalhava no segundo turno, eu saía na sexta-feira às 9 horas. O chefe liberava, pagava umas horinhas durante a semana, e liberava e bom. Xerifão, pai. Xerifão bombava, né? Ah, coisa mais linda. Xerifão bombava. Nossa, e nós. Senhora. Danone, dançava e espalhava os cadernos na pista, né? Tá louco, era nós. Tinha aquela musiquinha lá.
Vai na academia, mas não adianta nada. Eu que sou gordinho, não me merda. Camisa colada, pagando de machão. Mulherada de dança. E gosta do gordinho largado. Matado. É muito show. Era sucesso. É. Não, e o que eu acho das palavras, tem muitos caras que chegam camisetinha, nossa, malhadinha, segura, né? Querendo meter uma perna. Pai, a mulherada gosta da resenha boa, né? Que é, ó, mulher gosta de cara engraçado, pai. É isso aí. O cara fez a mina... Que tem que tratar bem ela, pai. Porque os caras chegam lá numa marra, acho que mulher... Ah, vou chegar e vou pegar. É, não é assim. Mulherada gosta que trate bem, daí a gente chega na resenha, solta uma frase, né? É, my name is Boleiro, sou jogador, né? Tá. A resenha, nós pontuava, né? Normal, né? Vem com nós, né? Uma coisa que eu aprendi nessa vida sobre o amor, Boleiro, é que não existe amor à primeira vista. Existe a pessoa certa no momento certo. Isso aí. No momento certo, no lugar certo, né? É isso aí. Se é pra acontecer, vai acontecer, pai. Entendi. É isso aí. Eu sempre falo, né? Se é pra acontecer, os juvenis são ansiosos, né? Tô muito. Querem namorar rápido. A guria dá um sorriso, ele já quer. Tô dizendo eu te amo. É, já bota o relacionamento sério no Face. Né? Não dá. Segura, né? Aprende com o professor aí, ó. Aprende com o professor. Segurado, né? Pai. Tem que esperar tudo no seu tempo. No seu momento, né? Pai. Tudo no seu momento. Então, Boleiro, falando sobre tempo, né? O tempo tem duas caras. Uma, se você souber aproveitar, ele será seu grande aliado. Outra, se você não souber aproveitar, ele vai ser seu grande inimigo. É, isso aí. Ah, me lembrei também de uma música gaúcha, assim, de um grupo muito conhecido aqui no Rio Grande do Sul. Opa! Che Garoto, pode ser garoto. Cara, essa aí toca no coração do pessoal, pai. Opa, só vou puxar aqui um pedacinho. A minha vida é te amar, sei que vou conseguir te guardar nos meus braços para não mais sair. Te apertar de contra o peito para poder sentir mais forte o pulsar do teu no meu coração. O pulsar do teu no meu coração. Que isso? Ei, essa tá música, pai. Né, é demais essa música, pai. O que foi, cara? O que foi? Não, nada, não. É que eu lembrei de umas coisas com essa música aí. Não, mas deixa pra lá. Essa música marcou tua vida aí também. Uhum. É uma música tá muito boa. Pô, caralho. Ih, acabou. Controlado. As músicas. É que ele teve uma namorada só, né? Ah, tá. E parece que dela deixou dele, né? É, o sonho dela era namorar um jogador. Aí, dele não. Não, deles que jogava e tal, mas daí. Mentiu pra ela. É, daí onde ela foi escondida num jogo dele. Nossa. Aí ele viu o que aconteceu. Nossa. Aí na verdade ele entrou num jogo só porque daí um foi expulso e dois se machucaram. Que fácil. Aí colocaram ele jogar. Primeira bola como ele recebeu. Nossa. Era melhor jogar com três a menos. Sim, né? Tá. Era melhor. Aí enfim, por isso que... Tá a preparação dele. É. Ô professor, então a galera aí, né? Os fãs aí mandaram umas perguntas aqui. Tô respondendo algumas perguntas aí. Pra galera aí, pra tirar algumas dúvidas também. Então, Guiviana 87. Guiviana. Sempre foi esse treinador bravo e sempre foi poético com suas frases. Fala aí, professor. Então, rapaziada, eu, na verdade, fora do campo eu sou um cara tri de boa, mas quando eu tô no campo ali na quadra, enfim, eu sou um cara muito profissional e quero que a rapaziada entre no jogo focado, né, e que jogue de verdade, né, cara? Cara, o que levar na brincadeira... Pulso firme, né, professor? Tem que ser, cara, eu acho que se tu não quer... Tem que ser pulso firme, senão vira bagunça isso aqui. É isso aí, pai, eu não dou muita abertura, porque senão vira bagunça, velho. Tem que jogar. Tem que ser brabão, né? Tem que ser bravo. Dá respeito, não só pra... Jogou aonde? Dá um jogador pro time adversário também. Nunca passou do pedágio, quer ficar falando. Mas daí nunca passou na imigração. Deixa eu ver outra aqui, vamos ver. Gustavo Alves 99. Professor, manda uma inspiração aí. Final do vídeo aí. Vai ter aquela outra frasinha pra finalizar. Professor, como é aturar o Boleiro? E é muito amarra, né, professor? Diogo Rodrigues. Pô, pai, tem bastante marra sim, mas a gente já conhece, né? O atleta, então já sei como lidar com esse rapaz aí. É, mas é aquela coisa, né, professor? Quem tem dom pode botar marra, né? Ah,
Exatamente. Tem os caras que não sabem dar um chute, né? Os caras não sabem. Ainda são marrentos. Aí não dá, né? Aí que tem o dono dá pra meter tem a mão. Tem um cara que a gente conhece aí que sempre vem nos nossos assuntos aí. Que o cara é marrento pra caramba. Tu encontra ele aí, é nossa, jogador e tal. Tá em tudo que é time, jogou tudo que é campeonato. Mas assim, pai, tu botou ele pra jogar, não consegue nem tocar a bola 2 metros. Não, não conhece futebol. Então não adianta ter massa, se tu não tem o dono. Não adianta. Ah, eu tenho moral com o professor, né? É difícil lidar com o goleiro nos treinos? Cara, difícil é fazer o rapazinho correr. Difícil é... É difícil. O rapaz não gosta muito de correr. Ele sempre fala, quem corre é a bola. Pá, pá. Aí é, né? Ah, não deixa estar certo. Mas porque ele corresponde depois do jogo. Porque senão faz ele correr de novo. Difícil é eu errar gol, né? Difícil é eu errar gol, né? Segura, né? Então, uma pergunta aqui do Thales Murilo 04. Quem é mais decisivo? Didier ou Boleiro? Eu, né? Eu sou o cara mais decisivo. Boleiro. Não, segurado, se pergunta é pra mim, vai pra ti. Não, pra mim, né? Respeitar pra você. Cara, os dois ali é uma parelha braba. Ali o negócio é. Mas ainda o Boleiro é mais decisivo que o Didier. Mas muito você mais, né? Óbvio. Muito mais. Não tem deve muito o que falar, porque na verdade o Didi já jogou no meu time também, já foi jogador. Foi banco. E tal. Só que ele não é meio ruim. Ele é um cara esforçado. Estava lá todos os jogos. Estava lá. Mas eu falhava uma, eu dava pra pagar. Eu coloquei ele pra jogar uma vez e acho que ele ficou meio chateado, que quando ele entrou, deu 3 passos, acabou o jogo. Aí ele não ficou jogando demais. É um cara muito esforçado. Coração enorme. Panturrilha pequena. Não sei, né? Não sei panturrilha. Breno AT, que fim levou a Shirley? Papai. Aí já não faz parte da minha ossada mais. Ali foi passado, rapaz. Ali foi um perrenguezinho que nós passamos ali, perdi casa. Perdi meu emprego lá no time da Miguel, então já se foi, já é passado. Foi. O J. Prives. Professor, qual os pontos negativos e positivos do Boleiro? Acho que a gente já falou, o rapaz ele é muito esforçado, tem as bases, o ponto positivo dele, ele joga bem. Ele bate bem, tá com as pernas assim, então tem um chute bem forte. Negativo é que o rapaz não gosta de treinar, não adianta, o rapaz não gosta de correr, não é muito do tal do exercício. Então não pode exigir muita coisa dele, mas enfim, assim, na concentração é difícil segurar o cara na concentração, andar no anizinho e resenha. Então, mas assim, o cara é bom. Desde que é correria, tem que contratar uns velocistas, né? O Moco falou, o que é qualidade, bola no pé é gol, o pai tem um chute diferenciado, e chutou, fez o gol, é 3 pontos, né? É, isso aí tá valendo. Então, rapaziada, esse aí foi o professor Cezeira, Carlos César Moura de Oliveira. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, pra conhecer um pouquinho melhor, né, o professor aí. Foi um prazer conhecer o Cezão, né? Então, rapaziada, tá aí esse grande cara, meu parceiro, meu irmão aí, né? Padrão. Meu compadre também, né? Dindo do meu filho aí. Então, o cara, pô... Eu tenho um carinho enorme pra vocês conhecerem melhor aí o professor aí que tá fazendo muito sucesso. A galera gosta muito de ti aí dentro do canal, né? Então, pô, pra encerrar antes disso, se inscreve aí no canal, deixa o like aí, né? Segue o professor aqui nas redes sociais pra encerrar naquela frase pra galera, né? Vai lá, professor. Rapaziada, faça o que for necessário para ser feliz. Opa, rapidinho, de onde é o banheiro? Opa! Folgado, né? Cagou nas calças. Vai ter que trocar. Não tem fralda aí, viu? Então, rapaziada, agora sem interrupções aí, né? Certo, agora já aliviou, né? Não, certo. Acho que já. Professor, pra encerrar, então, manda aquela frase motivacional pra galera aí. Rapaziada, é uma frase que eu pesquisei aqui e eu acho que fecha muito com o que a gente vive aí, o que... Dá pra deixar uma reflexão boa pra todo mundo aí. Faça o que for necessário para ser feliz. Mas não se esqueça que a felicidade é um sentimento simples. Você pode encontrá-la e deixá-la ir embora, por não perceber sua simplicidade. Que é isso, hein, professor? É isso aí, ó.
Então, rapaziada, esse foi o vídeo com o professor. Aguardem segunda temporada da Miguel Série. Vai vir muita resenha com o professor. Vai vir, pai. Será que vai vir um amor? Será que vai vir um time novo aí? Descubra. Descubra. Então, rapaziada, valeu. Se inscreve no canal. Deixa o like aí. Tamo junto. É nóis. Bom vídeo, né? Ficou show. Ficou a resenha. Falou tudo ali legal. Pra galera. Oi, não tem papel higiênico. Não acredito, cara. Porra, Manguaça. Ah, muito da hora, pelo amor de Deus. Ali em cima da margem, ó. Margem ali de procura mais as coisas, hein, cara. Senão a gente com a toalha também. Não.